homem passivo e com uma espada daqueles, o outro é o cara mais novo. Ah, mulher, mas tu vês que eles são os cortes uns no outro, sem vergonha. Mas não é nós, chicote. Aldachados, já vais levantas contigo. Ah, parada, menininha. Trabalho. Como é sabido, o governo provisório da República estabeleceu uma diferença de pessoas reais para todo o país para a condição seguinte. As municipalidades poderão adiantar os respectivos conselhos, considerar feriado um dia por ano, escolhendo-o entre os que representam as festas tradicionais e características do município. A Comissão Administrativa do Município do Porto, na sua sessão de anteontem, abordou o assunto por iniciativa do conceituado republicano Sr. Henrique Pereira de Oliveira, o qual opinou que esse dia feriado fosse de São João. O Dr. Sousa Júnior lembrou, inspirado no novo princípio democrático, que não devia à Comissão deliberar nada, que o povo do Porto, de qualquer forma, se pronunciasse em tal assunto. Tem, pois, o povo do Porto a palavra para escolher o dia feriado que prefira. Deve, pois, o povo do Porto falar para que as suas opiniões sirvam de indicação à Comissão Administrativa Municipal. E como deve falar? Por maneira muito simples. Envie a cada pessoa à redação do Jornal Notícias um bilhete postal ou meia folha de papel dentro do envelope, dizendo o dia que prefere. Não precisa dar explicações nenhumas. Basta dizer, vote no dia tal e tal, assina e manda. Ora, ainda bem que os ideais democráticos não são outra morta e muito menos um individual fingimento. O novo regime, saindo da Revolução de 5 de Outubro de 1910, não perdia tempo para arrumar a casa, deixando ao país a liberdade de escolher os seus feriados. O problema é que em cidade fortemente republicana, a escolha não seria fácil, ou seja, a escolha seria entre a prestança romeia e cerimonial político. Não retira o desentendimento. Para dar o melhor rumo ao problema que se arrastaria durante 1910, no Jornal de Notícias, em 21 de janeiro de 1911, lançava à população o desafio de votar em sufrágio direto e secreto qual o dia que pretendia ver como feriado local. Faço lembrar que a votação da maioria ao dia 1 de maio, seguindo-se logo depois o dia 24 de junho de São João e depois o dia de Nossa Senhora da Conceição. Ora, isso foi ontem, é já passado. Os novos dias, a última publicação que fez sobre a votação, dá o primeiro, o dia 24 de junho, uma enorme votação. Fica em primeiro lugar o dia 24 de junho, em segundo lugar fica o dia 1 de maio e em terceiro mantém o Nosso Senhor da Conceição. Confirmo as palavras do Sr. Sousa Júnior. Com sua licença, permita-me que lhe diga, Sr. Dr. Pereira Osório, mas parece que o doutor não leu ainda hoje as notícias. O dia de São João foi eleito o povo com 6.565 votos. O dia de São João foi aquilo que o povo do Porto elegeu para seu feriado municipal. O dia feriado deve ser o 24 de agosto, visto estar de harmonia com o espírito do decreto. O dia 24 de agosto é um dia tradicional para o município, pois foi nesta data que, em 1820, rebentou a Revolução Liberal nesta cidade. Respeito muito a opinião do Sr. Pereira Osório, mas não posso concordar com ela. Pois, a meu parecer, o dia feriado municipal deve ser o dia 24 de junho. Não por ser dia de São João, mas por ser destinado à festa do verão. Proponho, por isso, que seja o dia 24 de junho o dia feriado municipal. Não estou de acordo. Insisto que seja o 24 de agosto. Oh, mas já se fez um pouco recinto, deu uma enorme maioria ao dia 24 de junho. E essa do homem. Oh, homem. Essa não é isso. O dia 24 de junho é o dia consagrado desde sempre ao solstício de verão, à festa da natureza, à festa das águas, das plantas, não sei o que, do amor. Deve ser, portanto, considerado o dia feriado municipal. Lembro o risco que se corre se a Câmara não estabelecer para o seu feriado o dia 24 de julho. A população da cidade adotá-lo lá. E não desejo que a Câmara entre em conflito com a população. Concordo plenamente com o Sr. Henrique Pereira de Oliveira,
que o dia 24 de junho seja escolhido para o feriado municipal. Não que o dia seja bom, mas que o feito da natureza. A Comissão Administrativa do Município, constituída por 10 vereadores e o Sr. Presidente Agnes Xavier Esteves, tomaram a decisão a favor do dia de São João. 9 votos a favor e 1 contra.